Se eu for ligar, porque o povo fala de mim, da minha amiga Thiago, filma Thiago. Por que você é um apelido de negão? Pergunta idiota, né? Que pergunta. Family friendly. Que tipo de homem você gosta? Preto. Preto? É. Aqui, tampando os mamilos aí pra não aparecer? Não posso mostrar não, gente. É silicone ou é natural? É. Natural. Tá no ar mais um programinha da família brasileira, o Batidão do Jota pela Rede TV de televisão pra todo o Brasil. Gostei desse energia, energia pura. Sempre que aqui eu sei que vem uma vinhetinha e tal. Ever since I left the city, you got a rep. Fala, Mitela, tá bem? Eu tô bem, graças a Deus. Pós-carnaval, e eu já pergunto pra você, como foi o seu carnaval, Mitela? Ah, meu carnaval foi bom, mas podia ser melhor, né? O que é que faltou no seu carnaval? Ah, meu carnaval faltou um, que eu fui só um dia. Não, então não é que faltou, é você que não foi lá. Ó. É, mas... Mas onde você estava? Teve muita badalação? Teve. Muita gatinha, muita... Muita gatinha? Os gatinhos também? É, tinha um bombadinho fedorento lá. Não, mas se não tivesse fedorento... Daí é gatinho. É você quem tá falando. Mas aí, deu pra ter um amor ali, aquele relacionamento de rolê com alguém? Não teve? Não, fui com a colega minha. Uma colega sua? Levou uma amiga pro carnaval? Levei uma amiga. Que dica boa que você tá passando pros nossos telespectadores, hein? É, eu e amizade. Levou carne pro churrasco, é isso? Levei carne pro churrasco. É isso, gente. Tá no ar mais um Batidão do Jota com oferecimento gelinho de coco. Gente, gelinho de coco possui a maior linha de gelo saborizado. Fiz até bagunça aqui, ó. A maior linha de gelo saborizado do Brasil. Inclusive, hoje estou experimentando aqui o de coco. Muita gente fala comigo, você fala o gelinho de coco, mas nunca experimenta o de coco. Gente, é o coco. Eu imagino pelo sabor que seja 100% coco. Tá experimentando qual aí, Bitela? Eu, de maracujá. Gente, como é? Fez piadinha aí, né? Maracujá. Tem viadinha? Explica a viadinha, vai. Tá Mara bem. Não, cuja. Ah, gente, olha. Gelinho de coco presente nas maiores baladas, nos maiores eventos e até no seu happy hour aí com a sua família, com seus amigos. Peça gelinho de coco nas redes sociais que está aparecendo aqui embaixo e saboreie o melhor do gelo dos drinks. Gelinho de coco, Bitela. Gelinho de coco hoje aí de maracujá, presente nas baladas. Eu quero saber se você é aquele que vai pro rolê e toma uma, não toma, como é que é? Mais tranquilo? Não, só uma eu não vou tomar, eu tomo é duas, três, quatro, várias. E sabe que várias aí já começa a perder o sentido do que tá fazendo, né? É, mais ou menos. Você tem costume com isso, né? A gente consegue ver nos vídeos que a gente grava por aí, né? É. E ficou em BH no carnaval, foi pra fora, como é que Fiquei foi? Fiquei em BH, né? Só subindo e descendo essa vasta. E me conta, foi de carro, foi de avião, foi de bicicleta? Como é que você foi? Eu fui de TX. Inclusive, o TX era muito confortável e eu paguei o TX da menina ainda. Olha só pra você ver. Levei marmita e paguei o TX. Parabéns a você que bebeu e não dirigiu e optou pelo táxi. Mas agora eu quero falar para você que foi dirigindo. Será que você foi com seu veículo protegido? Quero falar para vocês da Império Car, empresa que atua no mercado há 7 anos protegendo o seu veículo. Empresa já consolidada com as melhores cotações. Inclusive, quer fazer uma cotação? Dê uma olhada nas redes sociais da Império Car que está aparecendo aqui embaixo. Diga que viu aqui no nosso programa e que você precisa proteger o seu carro, a sua moto. Império Car, sempre com você. Você protegendo o seu veículo. Bitela, ok? Você deu o exemplo, foi de táxi, agora já te deu a opção de quando você comprar o seu carro, proteger o seu veículo. Mas, para chegar ao carnaval, eu quero saber se você foi com esse roupão ou se você pegou as dicas do programa anterior. Como é que você foi vestido? Não, fui normal. Normal? Roupa normal. Não, gente. Gente, para você de casa, chega de ser normal com as suas vestes, com a sua roupa. Vista como eu, vista W, olha só, boné da W, camisa da W, eu já falei pra vocês e vou repetir aqui todos os sábados. Procure essa rede social que está aparecendo aqui embaixo, bem fácil, ó, W. Entre lá, faça um orçamento de roupas que estão bombando no momento. Tá vindo o inverno agora, a coleção espetacular que eu vou mostrar aqui para vocês. E quem se veste bem, veste W, uma das maiores lojas da moda popular brasileira do Brasil. Se é popular brasileira, é do Brasil. É do Brasil. Vai passar na W? Vou passar na W. Vou levar você lá esse final de semana. Quer te colocar um traje maneiro? Tranquilo. O pessoal tá mandando comentário pra tirar esse roupão, hein? É, não, vou tirar. A pergunta que fica é, tem cuequinha por baixo, samba canção, não tem? Como é? É cuequinha.
Estivemos em Santa Luzia, cobrindo o último dia de carnaval, festa maravilhosa, muita gente alegre, muita música boa, mulher bonita, homem bonito. E é o seguinte, não posso deixar de mostrar para vocês as melhores entrevistas que nós fizemos lá no último carnaval de Santa Luzia. Já agradecer o prefeito que fez questão de contratar o nosso programinha para cobrir esse último dia de carnaval. Então, sem mais delongas, fique agora com o que aconteceu de melhor no último dia de carnaval de Santa Luzia. Pode rodar o VT. Mais um dia de batidão do Jota, Carnaval 2024 em Santa Luzia. Muito pagode, muito axé, muita música de carnaval. Vai acompanhando porque hoje o clima é carnavalesco. Vem comigo. Agora sim, Carnaval 2024. Calma, tá bem? Tá tranquila? Tá tranquila. Fala seu nome aí. Grécia. Pode segurar o microfone? Uai, que isso? Você gosta de pegar o microfone? Carnaval tem essas coisas, né? Vem cá, você quer falar o quê no microfone? Olha, atrás de mim, Thiago. Como é que é o negócio? Vem cá, mulher. Você é o quê? É torcida? É seu irmão? Que é isso? Se eu for ligar, porque o povo fala de mim, da minha amiga Thiago. Filma, Thiago. Não, peraí, não é filma, Thiago. Eu quero saber o que, que o povo fala de você. Ninguém... Não, não quero filmar mais. Não entendi nada, carnaval é assim mesmo. Fala seu nome aí. Meu nome é Richard da Cruz aí, conhecido como Negão. Por que você tem um apelido de Negão? Pergunta idiota, né? Pergunta idiota, né? E eu quero saber o seguinte, já conseguiu alguma coisinha aí no carnaval? Consegui não. Nada? Nada. Calma, fique tranquilo que eu vou te ajudar, ué. Confia em mim ou não? Eu confio em você, se transparece confiar. Quer um trenzinho ou não quer? Ah, não, deixa pra próxima. Isso é o nervosismo ou porque não quer mesmo? Ah, vai que eu tomo um fora em público aí. Não, mas acontece, o fora é o não, a gente já tem, meu irmão. Qual a cidade? 15. E você? 14. Quê? 14. Cara, de 14 anos não, né? Não. Aí eu vou perguntar pra vocês, o que é que pode fazer no carnaval com 14, 15 anos? Nada, só curtir. E o que é que não pode no carnaval com 14 anos, com 15? Dar muitos beijos na boca, né? Fazer coisa ilícita. Não pode, né? É, não pode. Ou seja, você nunca beijou? Não, imagina. Family friendly. Agora eu vou falar com o... Denis, carnavalzinho, aquela beca de carnaval, a blusa bem carnavalesca, né? Daquele naipão, né? Você usa ela só no carnaval, né? É claro, não, mais ou menos, né? Tudo... Vou te dar uma ideia, não vai com ela em outro rolê, porque ela só serve pro carnaval. Eu acho colorida. Ah, mas tudo é viver, né? Tudo é a vida, né? Você é um cara poeta. Mais ou menos. Olha naquela lente, fale pra todos os meus telespectadores aqui da Rede TV uma coisa bem que vai tocar no coração dele, deixa uma mensagem pro carnaval, vai. Santa Luzia é nós. Felicidade. Paz e amor, só sucesso. Felicidade, obrigado. Tá tomando uma, não tá? Como é que é? Acabei de chegar. Então já vai tomar bastante ou não vai? Vamos. Eu quero saber, o meu telespectador precisa saber se você é o seu estado civil. Solteira. Querendo alguém ou tá melhor assim? Melhor solteira. Melhor solteira? Sim. Mas já teve uma decepção amorosa, talvez, não sei? Não. Não? Não. Mas já teve alguém. É possível, ué. Nunca pegou ninguém? Não é possível? Sou virgem. Sério? Não, então nós vamos arrumar um negocinho agora. Que tipo de homem ou mulher você gosta? Mulher, não. Não, não sei. Basta eu. Ah, que tipo de homem você gosta? Preto. Preto? É. Mas preto eu serviria? Hoje não. Não, peraí, então. Tá me dando um fora? Não. Eu quero saber se você... Mentiroso. Carnaval 2024, diretamente de Santa Luzia, pro batidão do Jota. É aqui é o quê? É Miss? É a Miss, né? É isso aí. E aí, galera, tudo bom com vocês? Segue lá no Instagram, Candy Alan. Peraí, você veio pra fazer jabá, é isso? Óbvio, né, querida? Aproveitar a câmera. Miss Santa Luzia? Não, Miss Santa Luzia, não. É só... Não, não gagueja, não. Tem alguma coisa na sua garganta aí, não, né? Não. Agora não, só mais tarde. Agora, mais tarde. Me fala, é Miss Santa Luzia ou o quê? Fantasia que é essa? Então, eu amo bandana e resolvi colocar no meu corpo, né? Eu tô com uma pergunta aqui. Onde é que você arrumou? Filma aqui. Onde é que você arrumou tanto barro? Filma aqui. Onde é que você arrumou tanto barro? Ah, isso é muito fácil. Eu tava em um show onde só tinha lama no chão. Eu saí com o sapato até limpo quando parada minha amiga. Ótimo. Ela, a meia dela toda de lama aqui. Bom, falei então com a pé de... Ó, pé de Dodge não. Com a Miss Santa Luzia. Olha, é isso. Tá o quê? Tampando os mamilos aí pra não aparecer? Não posso mostrar não, gente. É silicone ou é natural?
Natural. Homem de cabelo grande é confundido com mulher no carnaval? Demais, você é doido. Os caras ficam dando em cima, tá ligado? E você fala isso com esse sorrisinho no rosto? Não, mas é coisa de maiado, tá ligado? Não. É nego de coisa de nego maiado. Ah, não. Se fosse um cara que não usasse entorpecente, você gostaria, é isso? Ai, é segredo, é lógico. Seu nervosismo ou porque não quer mesmo? Ah, vai que eu tomo fora em público aí. Não, mas acontece, o fora é o não, a gente já tem, meu irmão. Eu perguntei pra você, confia em mim, lembra disso? Confia. Pois é, sabe aquele um ano sem beijar ninguém? Pode ser que ele esteja com dias contados, pode acabar. Ah. Mas calma, fica tranquilo, conhece essa moça? Ô, eu vi, conhece a ativista aqui que eu vi ela aqui. Não, mas nem cumprimentou ela? Opa, você tá joia? Pois é, pergunta o nome aí. Dela. Qual que é o seu nome? Ana. Richard. Prazer. Todo meu. Pode chamar de amor da sua vida. Caralho! Do nada? Repete comigo. Acho que ele nem deve repetir nada, né? Acho que é só um beijo agora. Já nunca chegou nessa parte, né? Não. O que você faz agora? Acho sabe, né? Beijo. Nunca chegou nessa parte, né? Tá bom, vai. Corre pro abraço. É. Formando casais. O carnaval é isso, gente. Carnaval é isso. Vamos falar da sua carreira. MC Cachoeira. Só anda molhadinho aí? Não, molhadinho não, mas tipo assim. Tô com a tropa do Vegas aí. Tá com música nova? Então vamos mandar ela agora pro Brasil inteiro pra viralizar? Escuta essa aí. Vamos fazer a batida, vai. Essa é a tropa do Cachoeira. Representando Santa Luzia. Vai, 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 vai. Essa é a tropa do Vegas. Vai, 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 vai. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires. É melhor vir solteiro ou trazer o cônjuge? Trazer o cônjuge. É melhor? É melhor. Mas por que melhor? Porque ele paga, né? E eu tô pagando. Só pra poder fortalecer na bebida, né? Lógico, você não é bobo. Mas não trouxe o cartão dele, não? É lógico, daqui, ó. Então, um recadinho. Ó, e trouxe mel. Conceito de estratégia, em grego, estrategia, em latim, estratégia.